Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: não tema o amanhã. Então, talvez nós estejamos com algum medo do amanhã. Por exemplo, uma entrevista de emprego, uma consulta médica, uma cirurgia ou qualquer situação que vamos enfrentar pode estar nos causando um medo do amanhã. Existe uma frase que diz: o hoje é o amanhã que nós tínhamos tanto medo ontem. Percebemos? Nós criamos uma situação na mente que nos leva ao medo, ao pânico e, em muitos casos, a um travamento na vida. Nós aprendemos com Jesus que o medo é a fé no mal. E ninguém neste mundo conseguirá ter nada de bom em todos os sentidos da vida caso tenha fé no mal. Amanhã não será um dia ruim. Será mais uma oportunidade de lutarmos e vencermos. Será que essa oportunidade de lutarmos e vencermos não é uma oportunidade de aprendizado para nós? Para nós vencermos esse medo que temos em nós? Então, quando sentirmos medo, lembremos das palavras de Jesus, quando ele disse: eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue jamais caminhará nas trevas. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que devemos fortalecer cada vez mais a nossa fé, para que nós possamos, assim, enfrentar os desafios que tivermos que enfrentar na vida, sempre na certeza que tudo dará certo, não é? E que tudo que irá acontecer para nós é aquilo que nós necessitamos para o nosso aprendizado espiritual, não é? E então é muito importante que a gente fortaleça essa nossa fé, que a gente tenha essa certeza de que nós estamos sempre muito bem amparados, pelos amigos espirituais, estamos muito bem amparados pela providência divina, que está sempre nos socorrendo, nos amparando naqueles momentos que mais nós necessitamos. Então, que nós possamos refletir sobre isso, e assim nós terminamos a reflexão de hoje. Gratidão a todos. Um beijinho no coração de cada um. Quero dizer também que amo vocês. Fiquem com Deus.